Gabriel, do Gabriel, pro Reinier, golaço! Gol de videogame! Viva na área ainda, Patrick deixou quicar, vai dando a tira, ganha pro Benfica, Reinier! Do Flamengo, bola cabeceada para o meio, Reinier, gol! É do Flamengo! Everton Ribeiro limpou a jogada, Gabriel cruzou, Reinier, gol! Reinier, tá bonito, de calcanhar, Diego, cruzamento, é pro Reinier, gol! Rafinha, disparou, pediu e recebeu, tem cruzamento pro Reinier, gol!